São os batons? Dois, quatro. Mamãe. O que você quer, filha? Então vamos contar? Um, dois, três, quatro. É? Qual? Papai. Olha aqui. Olha que lindo! Ele é muito lindo, Anastácia! Ele é muito lindo! Dá um beijo nele! Beijo! Ai, que beijo gostoso! Dá outro beijo! Outro beijo no Totó! E o Totó voou! Dá um beijão nele! Nossa, gente! É beijo, é mordida! Vai estourar o Totó! Vai estourar o Totó, filha! Bom, Totó! Yeah.